Buenos dias, gauchada. Tranquilo? Bom dia. Bom dia pra todos aí. Nós começamos o dia hoje com o pé direito. Eu e meu compadre Junei Oliveira. Estamos largando pro estúdio. Hoje é dia de sentar a mão no couro. Vamos gravar as percussões hoje. E amanhã, se Deus quiser, começamos com as vozes. Né, Junei? Vamos lá. E o Junei vai ter técnico hoje. Ei! Percussa móvel aí, ó. Tranquilo? Chegando Rogério Melo, a percussão do Rio Grande. Ei, se prepare. Ali de Unil Oliveira. Buongiorno. Pessoal, eu sou Junei Oliveira. Estou aqui para dizer um pouquinho do trabalho que está vindo aí, do novo trabalho da dupla César e Roger, na Essência, do qual a gente está fazendo com muito carinho. Toda a banda está dando o seu melhor para vocês, que vão ouvir depois o disco e as músicas prontas. Para nós que estamos aqui, a gente já está na expectativa grande, imagina vocês aí. Então, para dizer para vocês que logo está chegando um trabalho magnífico, com todo o carinho que essa dupla tem por vocês. E nós, juntos com eles, estamos aí fazendo o nosso melhor e espero que vocês gostem. Na Essência, hoje ainda eu e Rogério a gente conversava de quando eu vim tocar aqui a primeira vez. Isso foi a essência que a gente nunca perdeu musicalmente, como pessoa, como ser humano, né? A essência que a gente traz da nossa terra, que a gente canta o que a gente vive. E a nossa essência, como a gente disse, é nunca perder a nossa identidade que a gente tem, principalmente musical e cultural. Um abração para todos. Bota com cano dobrado, um do outro desparelho, a bombacha remangada, um pouco abaixo dos joelhos. O homem sabe fazer letra, vou usar trocar pneu. Trocar pneu zero, se ele dá. Isso aqui não sai lá também, cara. Por aqui? Ora, não vai sair. Chega aqui, ó, toma aqui. Que chique esse troço. Cara, isso aqui não vai dar também, cara. Você dá pra até mais. Negativo. Viu como é fácil? Viu como é fácil? Tu não vai, só tem a ferramenta certa que porca. Vai. Te cagaste, porca, é. O problema é o comprimento aqui do troço. Ai! Era! Oi? Ué, tu não vai, então! Tá perto, não é daí, tu não nasceu aí, né, tio? Não nasceu aqui. Não nasceu aí, bicho, velho. Essa barriga me atrapalha, uma barbaridade. Pode ir.
E aí, pessoal, gostaram do vídeo? Eu gostei. Gostou? Já se inscreveu no canal? Mas, então só estão esperando vocês. Se inscreve aí.